Rapaz, uma confusão ontem em um bar que fica num posto de combustível em frente à academia pública ganhou. As redes sociais, o vídeo. Ó as imagens aí, vamos trazer. Tem como aproximar mais a imagem lá, Adriano Cortez? São duas mulheres pra cima de um homem, o certo é que ele dá tapa num, dá tapa na outra, leva murro, leva cadeirada. Isso aí já tá em todos os páginas do Instagram, né? Instagram. Olha lá a confusão. Pra quem tá nos acompanhando pelo rádio, estamos mostrando uma confusão em um bar. Duas mulheres partem pra cima de um homem lá. Não conseguimos identificar os envolvidos nessa confusão. E aí começou. Até aí eles estavam conversando. O dono do bar teve que baixar as portas porque começou um quebra-pau. É cadeira pra lá, é cadeira pra lá, confusão, ninguém conseguiu apartar. Ninguém sabe o motivo dessa confusão que aconteceu no bar, no centro da cidade. Mas é por situações como essa que às vezes acontece uma tragédia. Aí vai o cara desse, puxa uma faca, vai pra cima da mulher, corta a mulher, até mata. Olha aí, ó, ele jogou a cadeira na mulher, a outra foi pra cima dele. Aí vai uma mulher dessa, puxa uma faca e mata o cara. A confusão foi ontem no centro da cidade, naquele posto ali, Idenê, que fica bem no centro da cidade de Coroatá. A polícia foi acionada, mas quando chegou aí, os envolvidos já tinham caído fora. Olha aí o momento aí, o cara aí, ó, conversando com a senhora. E vai pra cima da mulher. Ele agrediu a mulher, nas imagens aí aparece ele agredindo a mulher, né, no começo. E aí depois a outra, amiga da agredida parte pra cima dele. Agora as mulheres são duras, viu? As mulheres foram pra pancada, foram pra porrada. E ele, pra se livrar das mulheres, acabou jogando as cadeiras. E o dono do estabelecimento teve que baixar as portas, porque a confusão aí foi pancada, viu? Isso no centro da cidade de Coroatá. Agora o que que acontece? O cara vai pra um bar pra beber, pra se divertir, aí vai brigar no estabelecimento do cidadão lá que tá trabalhando. É confusão que acontece todos os dias.